Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. O Vatican News faz chegar até você, a partir deste momento, a missa presidida pelo Papa Francisco, na base aérea Las Palmas, em Lima, no Peru, em sua última atividade, seu último compromisso, no âmbito desta sua 22ª viagem apostólica internacional. Queremos inicialmente saudar os amigos conosco a partir deste momento, através do rádio, da televisão e da internet. Aos nossos amigos da RCR, Rede Católica de Rádio, através da rádio e da TV Aparecida. Aos amigos Rádio Anunciadora de Niterói, Rádio Senhora do Amparo de Maricá, Web Rádio de Tanguá e Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, e Rede Milícia da Imaculada e Rede Milícia Sarte, e Rede Maria de Brasília, Rádio Fé e Luz de São Paulo, Rádio Dom Bosco de Fortaleza, Rádio TV Rio Mar de Manaus, Rádio Aliança, TV e Rádio Renascidos em Pentecostes, TV Imaculada Conceição, Rede Líder Show Sarte e também os nossos amigos da Rádio SDB Brasil Curitiba, Sociedade Dom Bosco, Rádio Aliança, TV Tropicana na Paraíba, Grupo Solares, Rádio Consolação em João Pessoa na Paraíba, Rádio Consolação do Vale Mamanguape na Paraíba, Rádio Voz do Coração Imaculado Anápolis de Goiás, Canal Web Rádio Fé e Luz de São Paulo e os amigos da Rede Maria WF de Portugal. Os nossos amigos também do continente africano, países lusófonos, cujas emissoras estão em conexão conosco a partir deste momento. Os nossos amigos de Cabo Verde, Angola, Moçambique, da Rádio Salmance na Guiné-Bissau. Aos nossos amigos das demais emissoras espalhadas por todo o Brasil em conexão conosco a partir deste momento. Os nossos amigos da rede, das redes várias de rádio e televisão. Estamos vivendo os momentos iniciais desta celebração, como dizia, presidida pelo Santo Padre, o Papa Francisco, na base aérea Las Palmas, em Lima, seu último compromisso em terras peruanas, no âmbito desta 22ª Viagem Apostólica Internacional, viagem que teve início na segunda-feira, com a primeira etapa no Chile, até quinta-feira, quando o Santo Padre se transferiu para o Peru, vivendo a partir da sexta-feira seu primeiro compromisso em terras peruanas, portanto, hoje é o terceiro e último dia. Após esta celebração, o Santo Padre se deslocará para o aeroporto internacional, a cerca de 26,5 km da base aérea Las Palmas, onde se encontra neste momento, para então uma breve cerimônia de despedida, sem discurso, e então tomar o voo de retorno a Roma. Tomar o avião de retorno a Roma. Aqueles que nos acompanham pela televisão, aqueles que nos acompanham pelo Vatican Media, aqueles que têm, portanto, as imagens, temos aí a procissão de entrada. Vimos precedentemente o Santo Padre percorrendo os vários corredores no amplo espaço dessa base aérea lotada de fiéis peregrinos, pessoas que vieram não só do Peru, mas também dos países confinantes, sabemos muitos deles também do Brasil, justamente para acompanhar esta viagem do Santo Padre, esta visita ao Peru, como muitos o fizeram também na primeira etapa no Chile. E muitos estão presentes também nesta celebração da Eucaristia na base aérea Las Palmas, no último compromisso do Papa Francisco em terras peruanas. O domingo do Santo Padre foi repleto de compromissos com a oração da hora média com as religiosas de vida contemplativa no Santuário do Senhor dos Milagres, depois a oração junto às relíquias dos santos peruanos na Catedral de Lima e ainda um encontro com os bispos no Arcebispado e o Ângelus. E agora, portanto, este último compromisso, a Santa Missa na base aérea Las Palmas. O Santo Padre acaba de chegar ao altar, beijou e neste momento o está incensando, dando assim início a esta celebração. Cantai ao Senhor um canto novo, cantai ao Senhor, ó terra inteira, esplendor, majestade e beleza brilham no seu templo santo, diz a antífona de entrada desta celebração. Trata-se da missa do terceiro domingo do tempo comum. Acompanhemos colocando-nos diante de Deus com este espírito de participação, de recolhimento. Acompanhamos então esta celebração eucarística presidida pelo Papa Francisco. Neste momento, incensa, imagem de Nossa Senhora, ressaltando a grande devoção do povo peruano à Virgem Maria, sob seus diversos títulos, Nossa Senhora da Porta, Nossa Senhora das Mercês, os vários títulos marianos que indicam
e expressam de forma inequívoca a grande devoção deste povo andino por Nossa Senhora. Santo Padre dirige-se à sede e acompanhamos então o início desta celebração. La paz esté con ustedes. Y con tu espíritu. En el día en que celebramos la victoria de Cristo sobre el pecado y sobre la muerte. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e sobre a morte, reconheçamos que estamos necessitados da misericórdia do Pai para morrer para o pecado e ressuscitar para a vida nova. Temos o ato penitencial. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho, palabra, omisión, por mi culpa, por eso ruego a Santa María siempre, a los ángeles, a los santos y a ustedes, hermanos, que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Neste momento temos o Glória, e para aqueles que estão nos acompanhando de a pouco, estamos transmitindo a missa presidida pelo Papa Francisco na base aérea Las Palmas, em Lima, em seu último compromisso em terras peruanas. Yeah.
Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno. Deus Eterno e Todo-Poderoso, dirigi a nossa vida segundo o vosso amor, para que possamos, em nome do vosso Filho, frutificar em boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Passamos agora à liturgia da palavra. A primeira leitura, que agora ouviremos, nos é extraída do livro de Jonas, capítulo 3, versículo 1 a 5, 10. Jonas, capítulo 3, versículos de 1 a 5, 10. Leitura da profecia de Jonas. Leitura da profecia de Jonas. O Senhor dirigiu a palavra a Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas pela segunda vez. Levanta-te e põe-te a caminho da grande cidade de Nínive e anuncia-lhe a mensagem que eu te vou confiar. Jonas pôs-se a caminho de Nínive, conforme a ordem do Senhor. Ora, Nínive era uma cidade muito grande, eram necessários 3 dias para ser atravessada. Jonas entrou na cidade, percorrendo o caminho de 1 dia. Pregava ao povo, dizendo, ainda 40 dias e Nínive será destruída. Os ninivitas acreditaram em Deus, aceitaram fazer jejum e vestiram sacos, desde o superior ao inferior. Vendo Deus as suas obras de conversão e que os ninivitas se afastavam do mau caminho, compadeceu-se e suspendeu o mal que tinha ameaçado fazer-lhes, e não o fez. Palavra de Deus. Senhor, instrui-me em tu senda. Temos agora o Salmo responsorial, Salmo 24. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, vossa verdade, me oriente e me conduza, diz o refrão do Salmo 24. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade, me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura e a vossa compaixão, que são eternas. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. Senhor é bueno e é reto, e ensina o caminho aos pecadores a se caminhar.
O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Teremos agora a segunda leitura, extraída da primeira carta de São Paulo Apóstolo aos Coríntios, capítulo 7, versículos 29 a 31. Eu digo, irmãos, o tempo está abreviado, então que, doravante, os que têm mulher vivam como se não tivessem mulher, e os que choram como se não chorassem, e os que estão alegres como se não estivessem alegres, e os que fazem compras como se não possuíssem coisa alguma, e os que usam do mundo como se dele não estivessem gozando, pois a figura deste mundo passa. Palavra de Deus. Neste momento, o canto de aclamação ao Evangelho. O reino do céu está perto. Convertei-vos, irmãos, é preciso. Crede todos no Evangelho, diz o canto de aclamação ao Santo Evangelho. Após ter recebido a bênção do Santo Padre, o diácono tomou o Evangelho, o livro dos Evangelhos, e neste momento dirige-se ao Ambão, onde será proclamado o Santo Evangelho. A página do Evangelho desta celebração, no terceiro domingo do tempo comum, nos é extraída de São Marcos, capítulo 1, versículos 14 a 20. Marcos, capítulo 1, versículos 14 a 20. El Señor esté con ustedes. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos. Neste momento, o diácono incensa o evangeliário. Después de que Juan fue entregado, Jesús se marchó a Galilea a proclamar el evangelio de Dios. Decía: se ha cumplido el tiempo y está cerca el reino de Dios. Conviértanse y crean en el evangelio. Passando junto ao mar de Galileia. Depois que João Batista foi preso, Jesus foi para a Galileia, pregando o Evangelho de Deus e dizendo: o tempo já se completou e o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho. E, passando à beira do mar da Galileia, Jesus viu Simão e André, seu irmão, que lançavam a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus lhes disse: segue-me, e eu farei de vós pescadores de homens. E eles, deixando imediatamente as redes, seguiram a Jesus. Caminhando mais um pouco, viu também Tiago e João, filhos de Zebedeu. Estavam na barca, consertando as redes.
e logo os chamou. Eles deixaram seu pai Zebedeu na barca com os empregados e partiram seguindo Jesus. Diácono toma o evangeliário em suas mãos, neste momento dirige-se ao Santo Padre, que com o livro dos evangelhos abençoa a assembleia. E a seguir teremos a homilia desta celebração. Acompanhamos então a homilia do Papa Francisco nesta missa celebrada na Base Aérea Las Palmas, em Lima, com a participação de 1 milhão e 300 mil pessoas. Ouçamos o Santo Padre. Levanta-te e vai a Nínive, a grande cidade, e apregoa nela o que eu te ordenar. Com estas palavras, o Senhor dirige-se a Jonas, encaminhando-o para aquela grande cidade que estava prestes a ser destruída pelos seus muitos malefícios. No Evangelho, vemos também Jesus a caminho da Galileia para pregar a sua boa nova. Ambas as leituras nos mostram Deus em movimento para as cidades de ontem e de hoje. O Senhor põe-se a caminho, vai a Nínive, a Galileia, a Trujillo, a Puerto Maldonado, a Lima. O Senhor vem aqui, põe-se em movimento para entrar na nossa história pessoal e concreta. Como celebramos há pouco, Ele, o Emmanuel, o Deus quer, que quer estar sempre conosco. Sim, aqui em Lima, ou onde quer que estejas a viver, na vida cotidiana do trabalho rotineiro, na educação esperançosa dos filhos, no meio dos teus anelos e desvelos, na intimidade do lar, e no ruído ensurdecedor das nossas estradas. É lá, no meio dos caminhos poeirentos da história, que o Senhor vem ao teu encontro. Algumas vezes nos pode passar o mesmo que a Jonás. Nossas cidades, com a situação. Às vezes pode suceder-nos como a Jonas. As nossas cidades, como as situações de sofrimento e injustiça que se repetem dia a dia, podem suscitar em nós a tentação de fugir, de nos escondermos, de desertar. E razões não faltam nem a Jonas nem a nós. Contemplando a cidade, poderíamos começar a constatar que há cidadãos que conseguem os meios adequados para o desenvolvimento da vida pessoal e familiar. E isso nos alegra. O problema é que muitíssimos são também os não cidadãos, os meios cidadãos ou os resíduos urbanos que se encontram na beira dos nossos caminhos, que vão viver à margem das nossas cidades, sem condições necessárias para levar uma vida digna. E custa ver que muitas vezes, entre estes resíduos humanos, se encontram rostos de tantas crianças e adolescentes. Se encontra o rosto do futuro. E ao ver estas coisas nas nossas cidades, nos nossos bairros, que poderiam ser lugares de encontro e solidariedade, de alegria, gera-se em nós o que poderíamos chamar a síndrome de Jonas, um espaço ínfido
de onde fugir, um espaço para a indiferença que nos torna anônimos e surdos face aos demais. Torna-nos seres impessoais de coração asséptico e que, com esta atitude, amarfanhamos a alma do povo, este povo nobre. Como nos fazia notar Bento XVI, a grandeza da humanidade determina-se essencialmente na relação com o sofrimento e com quem sofre. Uma sociedade que não consegue aceitar os que sofrem e não é capaz de contribuir mediante a compaixão para fazer com que o sofrimento seja compartilhado e assumido mesmo interiormente é uma sociedade cruel e desumana. Quando prenderam João, Jesus foi para a Galiléia proclamar o Evangelho de Deus. Ao contrário de Jonas, Jesus, perante um acontecimento doloroso e injusto, como foi a prisão de João, entra na cidade, entra na Galiléia e começa, partindo daquela insignificante população, a semear o que seria o início da maior esperança. O reino de Deus está perto. Deus está no meio de nós. E o próprio Evangelho nos mostra a alegria e a reação em cadeia que isso produz. Começou com Simão e André, depois Tiago e João, e depois, passando por Santa Rosa de Lima, São Turíbio, São Martinho de Porres, São João Macias, São Francisco Solano, chegou até nós, anunciando por esta nuvem de testemunhas que acreditaram nele. Chegou até Lima, chegou até nós para se comprometer novamente como um antídoto renovado contra a globalização da indiferença. Com efeito, perante este amor, não se pode ficar indiferente. Jesus chamou os seus discípulos a viverem no hoje da história algo que tem sabor à eternidade, o amor a Deus e ao próximo. E falo da única maneira que lhe é possível, a maneira divina, suscitando-a a ternura e o amor misericordioso, suscitando a compaixão e abrindo os seus olhos para aprenderem a ver a realidade à maneira divina. Convida-nos a gerar nossos vínculos, novos vínculos, novas alianças portadoras de eternidade. Jesus atravessa a cidade com os seus discípulos e começa a ver, a escutar, a prestar atenção àqueles que sucumbiram sob o manto da indiferença, lapidados pelo grave pecado da corrupção. Começa a desvendar muitas situações que sufocavam a esperança do seu povo, suscitando uma nova esperança. Chama os seus discípulos e convida-os a ir com ele. Convida-os a atravessar a cidade, mas muda-lhes o ritmo. Ensina-os a fixarem o que até agora passavam por alto. Indica-lhes novas urgências. Convertei-vos, dizia-lhes ele, o reino dos céus é encontrar em Jesus Deus que mistura a sua vida com a vida do seu povo, que se envolve e envolve outros para que não tenham medo de fazer desta história uma história de salvação. Jesus continua atravessando as nossas estradas, sim, continua, hoje como ontem, a bater às portas, a bater aos corações para reacender a esperança e os anseios. Que a degradação seja superada pela fraternidade, a injustiça vencida pela solidariedade e a violência apagada com as armas da paz. Jesus continua a chamar e quer ungir-nos com seu Espírito para que também nós saiamos para ungir com esta unção capaz de curar a esperança ferida e
e renovar o nosso olhar. Jesus continua atravessando e desperta a esperança que nos liberta de relações vazias e análises impessoais e chama a envolver-nos como fermento onde quer que estejamos, onde nos toca viver, naquele cantinho de todos os dias. O reino dos céus está no meio de nós, diz-nos. Está onde sabemos usar um pouco de ternura e compaixão, onde não temos medo de criar espaços para que os cegos vejam, os coxos andem, os leprosos fiquem limpos e os surdos ouçam. E, deste modo, todos aqueles que dávamos por perdidos gozem da ressurreição. Deus não se cansa nem se cansará de caminhar para chegar junto dos seus filhos, de cada um. Como acenderemos a esperança se faltam profetas? Como enfrentaremos o futuro se nos falta a unidade? Como chegará Jesus a tantos lugares se faltam ousados e corajosas testemunhas? Audazes e corajosas testemunhas? Hoje, o Senhor chama-te a atravessar com Ele a cidade. Te convida a atravessar com Ele a cidade, a tua cidade. Chama-te a ser seu discípulo missionário, tornando-te, assim, participante desse grande sussurro que quer continuar ressoando-nos nos mais variados ângulos da nossa vida. Alegra-te, o Senhor está contigo. Acabamos de ouvir a homilia do Santo Padre, que se conclui então com este premente convite, dirigindo-se a cada um em particular. Hoje o Senhor te chama a atravessar com Ele a cidade, a tua cidade. Chama-te a ser discípulo, a ser seu discípulo missionário. Discípulo missionário que nos faz lembrar a Conferência de Aparecida, a Missão Continental, tornando-te assim participante desse grande sussurro que quer continuar a ressoar nos mais variados ângulos da nossa vida. Alegra-te, a exortação do Santo Padre a cada um, o Senhor está contigo. Neste momento, a Assembleia permanece em silêncio, o momento em que é convidada a interiorizar a palavra do Evangelho, pouco antes proclamado, e a refletir também as palavras do Santo Padre que acabamos de ouvir na homilia que nos propôs nesta celebração. Ressaltamos para aqueles que estão nos acompanhando de há pouco, estamos transmitindo a missa presidida pelo Papa Francisco na base aérea Las Palmas, em Lima, em seu último compromisso em terras peruanas, no âmbito desta sua 22ª viagem apostólica internacional. Ressaltávamos pouco antes a presença de 1 milhão e 300 mil fiéis e peregrinos nesta última celebração presidida pelo Santo Padre em terras peruanas. Teremos agora a nossa profissão de fé. Creio em um só Deus, Padre Todo-Poderoso, Criador de cielo. Queridos irmãos, o Senhor quer que todos os homens se salvem. Queridos irmãos, o Senhor quer que todos os homens se salvem. Por isso, confiados neste desígnio amoroso, elevemos nossas súplicas pela Igreja e pelo mundo.
Temos a oração da Assembleia, a oração universal. Por nuestro Santo Padre, el Papa Francisco. Por nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que, seguindo a inspiração do Espírito Santo e a mensagem de Jesus, possa encontrar sempre as palavras e gestos oportunos para chamar os homens à conversão. Rezemos ao Senhor. Nós vos pedimos, Senhor. Por todos os obispos. Pelos bispos, sacerdotes, diáconos e membros da vida consagrada, para que estejam sempre atentos ao chamado do Senhor e renovem cotidianamente sua fidelidade à missão recebida. Roguemos ao Senhor. Por aqueles que trabalham na ordem política e social, para que entendam seu trabalho como um convite do Senhor a trabalhar pela dignidade das pessoas, pelo bem das famílias, pelo respeito à vida em todas as suas etapas, pela paz e a construção de sociedades inspiradas nos valores humanos proclamados por Jesus. Rezemos ao Senhor. Por quienes padecen la falta de oportunidades. Por aqueles que padecem a falta de oportunidades de trabalho e carecem das condições básicas para uma vida digna, pelos que atravessam situações que lhes oprimem, para que encontrem fiéis em Cristo que os animem, mostrando-lhes a ternura divina mediante a caridade sincera. Rezemos ao Senhor. Por quienes participamos en esta celebración, para que esforçando-nos por discernir. Por aqueles que participam desta celebração, para que esforçando-nos por discernir o chamado de Deus, vivamos em espírito de sincera conversão e sejamos discípulos e missionários de Cristo que anunciam a alegria do Evangelho. Escutai, Pai de bondade, a oração de vossa Igreja. Concedei-nos um coração livre de toda aflição para servir-vos com coração sincero, por Cristo nosso Senhor. Neste momento temos a procissão das oferendas, dando assim início à liturgia eucarística. Temos o canto do ofertório, uma jovem com o cálice que se dirige ao Santo Padre, uma família. Uma família com as crianças. Neste momento, então, o Santo Padre recebe as oferendas. Temos mais outra família. Santo Padre que recebe as oferendas e abençoa todos eles.
Destacamos que com esta celebração se conclui esta 22ª viagem apostólica do Papa Francisco. Viagem esta que teve início na segunda-feira com a primeira etapa no Chile, prosseguindo até a quinta-feira, quando o Santo Padre se transferiu para o Peru, tendo na sexta-feira seu primeiro dia de atividades, portanto hoje o terceiro e último dia de compromissos em terras peruanas. A primeira etapa, a viagem ao Peru, teve como tema Dou-vos a minha paz. Já esta segunda etapa, ou melhor, a primeira etapa no Chile teve como tema Dou-vos a minha paz. A segunda etapa, esta portanto no Peru, Unidos pela Esperança. Santo Padre incensa as oferendas. Neste momento, incensa o altar. Vale ressaltar que o Peru recebe a visita do sucessor de Pedro depois de 30 anos. A última visita, a segunda, deu-se em 1988. Primeira e a segunda, com João Paulo II. A primeira remonta a fevereiro de 1985. A visita do Papa João Paulo II ao país andino. Naquela ocasião, o pontífice esteve em Lima, Arequipa, Cusco, Ayacucho, Piura, Trujillo, Iquitos e na província de Callao. Impressas na memória daquela primeira viagem ao país andino, a coroação de Nossa Senhora de Chape, a beatificação de irmã Ana de Los Angeles Monteagudo e a ordenação de 47 seminaristas. Na segunda visita do Papa polonês, em 1988, São João Paulo II retornou a Lima por poucas horas. E na ocasião, para o Congresso Eucarístico e Mariano dos Países Bolivarianos, ocasião na qual presidiu uma Santa Missa. Neste momento, a Assembleia coloca-se de pé, sendo incensada. Oremos, hermanos, para que llevando al altar los gozos y las fatigas de cada día, nos dispongamos a ofrecer el sacrificio agradable a Dios, Padre Todopoderoso. Señor, recibe con bondad nuestros dones y al santificarlos, haz que sean para nosotros dones de salvación. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Señor, esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y bendecirte y darte gracias, Padre Santo, fuente de la verdad y de la vida, porque nos has convocado en tu casa en este domingo. Hoy tu familia reunida en la escucha de tu palabra y en la comunión del pan de vida único y partido, celebra el memorial del Señor resucitado, mientras espera el domingo sin ocaso, en el que la humanidad entrará en tu descanso. Entonces contemplaremos tu rostro y alabaremos por siempre tu misericordia. Con esta gozosa esperanza y unidos a los ángeles y a los santos, cantamos unánimes el himno de tu gloria.
Padre misericordioso, te pedimos humildemente por Jesucristo, tu Hijo, nuestro Señor, que aceptes y bendigas estos dones, este sacrificio santo y puro que te ofrecemos, ante todo por tu Iglesia Santa y Católica, para que le concedas la paz, la protejas, la congregues en la unidad y la gobiernas en el mundo entero. Conmigo, indigno siervo tuyo, que has puesto a la cabeza de tu Iglesia, con mi hermano Juan Luis, obispo de esta Iglesia de Lima, y todos los demás obispos que, fieles a la verdad, promueven la fe católica y apostólica. Acuérdate, Señor, de tus hijos y de todos los aquí reunidos, cuya fe y entrega bien conoces, por ellos y todos los suyos, por el perdón de sus pecados y la salvación que esperan, te ofrecemos y ellos mismos te ofrecen este sacrificio de alabanza a ti, eterno Dios, vivo y verdadero. Reunidos en comunión con toda la Iglesia para celebrar el domingo, día en que Cristo ha vencido a la muerte y nos ha hecho partícipes de su vida inmortal, veneramos la memoria ante todo de la gloriosa siempre Virgen María, Madre de Jesucristo, nuestro Dios y Señor, la de su esposo San José, la de los santos apóstoles y mártires, Pedro y Pablo, Andrés, Santiago y Juan, Tomás, Santiago, Felipe, Bartolomé, Mateo, Simón y Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisógono, Juan y Pablo, Cosme y Damián, y la de todos los santos, por sus méritos y oraciones, concédenos en todo tu protección. Acepta, Señor, en tu bondad, esta ofrenda de tus siervos y de toda tu familia santa. Ordena en tu paz nuestros días. Líbranos de la condenación eterna y cuéntanos entre tus elegidos. Bendice y santifica esta ofrenda, Padre, haciéndola perfecta, espiritual y digna de ti, que se convierta para nosotros en el cuerpo y la sangre de tu Hijo amado, Jesucristo nuestro Señor, el cual, la víspera de su pasión, tomó pan en sus santas y venerables manos y, elevando los ojos al cielo, hacia ti, Dios Padre suyo todopoderoso, dando gracias te bendijo, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomen y coman todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por ustedes. Adoremos o Santíssimo Corpo do Senhor. Del mismo modo, acabada la cena, tomó este cáliz glorioso sus santas y venerables manos, dando gracias te bendijo y lo dio a sus discípulos diciendo: tomen y beban todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por ustedes y por muchos para el perdón de los pecados. Hagan esto en conmemoración mía. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor. Aclamemos el misterio de la fe. Por eso, Padre, nosotros, tus siervos y todo tu pueblo santo,
al celebrar este memorial de la muerte gloriosa de Jesucristo, tu Hijo nuestro Señor, de su santa resurrección del lugar de los muertos, de su admirable ascensión a los cielos. Te ofrecemos, Dios de gloria y majestad, de los mismos bienes que nos has dado, el sacrificio puro, inmaculado y santo, pan de vida eterna y cáliz de eterna salvación. Mira con ojos de bondad esta ofrenda y acéptala como aceptaste los dones del justo Abel, sacrificio de Abraham, nuestro padre en la fe, y la oblación pura de tu sumo sacerdote Melquisedec. Te pedimos humildemente, Dios Todopoderoso, que esta ofrenda sea llevada a tu presencia hasta el altar del cielo por manos de tu ángel, para que cuantos recibimos el cuerpo y la sangre de tu Hijo, al participar aquí de este altar, seamos colmados de gracia y bendición. Acuérdate, Señor, también de tus hijos que nos han precedido con el signo de la fe y duermen ya el sueño de la paz. A ellos, Señor, y a cuantos descansan en Cristo, concédeles el lugar del consuelo, de la luz y de la paz. Y a nosotros, pecadores siervos tuyos, que confiamos en tu infinita misericordia, admítenos en la asamblea de los santos apóstoles y mártires: Juan el Bautista, Esteban, Matías y Bernabé, Ignacio, Alejandro, Marcelino y Pedro, Felicidad y Perpetua, Águeda, Lucía, Inés, Cecilia, Anastasia y de todos los santos. Y concédenos en su compañía, no por nuestros méritos, sino conforme a tu bondad, por Cristo, Señor nuestro. Por quien sigues creando todos los bienes, los santificas, los llenas de vida, los bendices y los repartes entre nosotros. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Llenos de alegría por ser hijos de Dios, digamos confiadamente la oración que Cristo nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor. Concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: mi paz les dejo, mi paz les doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con ustedes. Y con tu espíritu. En el Espíritu de Cristo resucitado, dense fraternalmente la paz. Chegamos assim ao momento do abraço da paz. A paz a você, amigo ouvinte, internauta, telespectador
A paz do Senhor Jesus Cristo, Ele que é o Príncipe da Paz, Ele que é a nossa paz. Para aqueles que estão nos acompanhando de a pouco, estamos transmitindo a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na base aérea Las Palmas, em Lima, no último compromisso do Santo Padre no Peru, no âmbito desta sua 22ª viagem apostólica internacional. Viagem esta que tem como tema, no que diz respeito ao Peru, Unidos pela Esperança. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, dichosos los invitados a la cena del Señor. Chegamos assim ao momento da comunhão nesta celebração. Aproveitamos para destacar que o Santo Padre teve um dia marcado, cadenciado por momentos particularmente relevantes neste seu último dia em terras peruanas. A oração da hora média com as religiosas de vida contemplativa no Santuário do Senhor dos Milagres. Depois a oração junto às relíquias dos santos peruanos na Catedral de Lima. Depois teve ainda o encontro com os bispos no arcebispado e a oração mariana do Ângelus. Neste momento, então, uma Santa Missa na base aérea Las Palmas, como destacamos, o último compromisso do Papa nesta sua viagem, 22ª de seu pontificado, nesta segunda etapa ao Peru. O Santo Padre deixou a Anunciatura Apostólica de Lima ainda muito cedo, às 8h20, hora local, despedindo-se dos presentes, transferindo-se para o Santuário do Senhor dos Milagres, distante quase 4,5 km da Anunciatura Apostólica, onde neste santuário, então, teve este momento de oração da hora média com religiosas de vida contemplativa. Em seguida, o Santo Padre se transferiu para a Catedral, a pouco menos de 0,5 km, para então este momento de oração diante das relíquias dos santos peruanos na Catedral de Lima. Destacamos de modo particular Santa Rosa de Lima, São Turíbio de Mongrovejo, que caracterizam a grande devoção do povo peruano para além da sua devoção à Virgem Maria. Depois o encontro com os bispos no arcebispado, momento importante também em que o Santo Padre dirigiu a sua palavra ao episcopado deste país andino. Santo Padre que em todas as ocasiões, nestas visitas apostólicas, sempre reserva um espaço para o encontro com o clero, encontro com os religiosos, com as religiosas, e também encontro com os bispos, nos quais dirige em tais encontros uma palavra
voltada para esta realidade dos religiosos, compromisso deles de renovação de suas promessas, de revigoramento da sua vocação e de atenção para as várias realidades que dizem respeito ao mundo religioso, à questão da formação dos religiosos. O Santo Padre tem muito a peito esse encontro com estas realidades locais. O dia de ontem, também o sábado, marcado pela Santa Missa na Esplanada Litorânea de Huanchaco, em Trujillo. Segundo dia todo, ele marcado por esta visita do Santo Padre a esta cidade de Trujillo. Depois, encontro com sacerdotes, religiosos, religiosas e seminaristas das circunscrições eclesiásticas do norte do Peru. E ainda a celebração mariana Virgem de la Puerta, na Praça das Armas. E voltando ainda para o início desta visita do Santo Padre ao Peru, ele que quis, ao chegar a Lima, na quinta-feira, já no dia seguinte, no primeiro dia de atividades, então, se dirigir para esta realidade de Puerto Maldonado, onde teve encontro com os povos da Amazônia, no Centro Regional Madre de Deus, no coração da Amazônia peruana. Encontro com as várias realidades no que diz respeito aos povos nativos, aos povos incas, povos mais diversos que compõem esse mosaico da realidade peruana, com um olhar voltado também para o Sínodo Panamazônico convocado pelo Santo Padre para outubro de 2019. O abraço do Santo Padre para com esta realidade, com esses habitantes da região amazônica peruana, na realidade dos nativos, chamando a atenção também para a situação em que vivem. Encontro com a população local no Instituto Jorge Basadre, a visita ao lar O Pequeno Príncipe, uma comunidade de acolhimento a crianças e adolescentes menos favorecidos, e ainda o encontro com as autoridades, com a sociedade civil e com o corpo diplomático. Portanto, todos esses eventos que cadenciaram, que marcaram e que deram o ritmo desta visita do Santo Padre, marcada por tantos eventos, por tantos encontros, por tantos compromissos. No encontro com as consagradas, com a vossa oração podeis curar as chagas de tantos irmãos, disse o Santo Padre naquele que foi o primeiro compromisso neste domingo em terras peruanas. No encontro depois, rezando diante das relíquias dos santos peruanos no interior da catedral, Santo Padre se deteve em oração então diante dessa relíquia dos santos peruanos. Ainda no Ângelus, o coração não se pode photoshopear, mas uma expressão típica como os neologismos do Santo Padre. Ele que do balcão então do Arcebispado de Lima, diante de uma praça repleta de jovens, expressou sua alegria de poder encontrá-los. O Papa rezou na ocasião pela República Democrática do Congo. E no que diz respeito à celebração de ontem em Trujillo, a celebração eucarística, o Santo Padre se referiu à situação vivida recentemente por esta parte do norte do país, que dista 500 quilômetros da capital Lima. E o Santo Padre então se referiu ao El Niño, que deixou milhares de desabrigados. Estas terras têm o sabor do Evangelho, disse o Papa na homilia, naquela celebração ontem, na esplanada em Huanchaco. Dizendo, assim como os discípulos, também hoje muitos moradores da região ganham a vida com a pesca. E assim como os apóstolos conhecem bem a força da natureza. Francisco mencionou, de fato, o ninho costeiro, cujas dolorosas consequências ainda se fazem sentir em tantas famílias.
e ressaltou: foi por isso também que quis vir aqui e rezar com vocês, junto a esse povo sofrido que tem passado por situações adversas. Muitas famílias que depois da passagem do El Niño ainda não conseguiram construir as suas casas. Pessoas que vivem em situação de dificuldade, o Santo Padre disse querer estar ali com eles, ter querido estar com eles justamente para viver este momento de confirmá-los na fé, levando uma palavra de esperança no signo do Evangelho. E após ter celebrado esta missa na esplanada de Huanchaco, o Papa foi até o bairro Buenos Aires, seriamente atingido pelas inundações, no mês de abril de 2017. Ao longo do percurso, Francisco desceu do Papa Móvel, saudou populares, vestiu o típico gorro peruano e recebeu flores. As ruas do bairro e as que conduzem até o arcebispado estavam tomadas por peruanos que saudavam efusivamente a figura ilustre que visitava a periferia da cidade. Separado poucos metros do Oceano Pacífico, o bairro fica na região sudeste de Trujillo, distrito de Victor Largo. E hoje, portanto, ponto alto deste último dia do Santo Padre em terras peruanas, a celebração da Santa Missa na base aérea de Las Palmas. Você, amigo ouvinte, telespectador e internauta, é convidado a visitar o nosso site, o Vatican News, onde vai encontrar as nossas notícias pertinentes a esta 22ª Viagem Apostólica Internacional, a cobertura de todos os eventos que cadenciaram, que marcaram esta visita. Ali você tanto pode encontrar as nossas notícias pertinentes a cada evento, como também os vídeos com a transmissão na íntegra destes eventos. Você poderá então revê-los na medida do possível, de acordo com seu interesse também. Você poderá então visitar o Vatican News, língua portuguesa, e encontrar todas as nossas notícias, as postagens, os vídeos pertinentes aos eventos que caracterizaram esta visita do Santo Padre, tanto no que diz respeito à primeira etapa no Chile, como também esta segunda etapa no que diz respeito, portanto, ao Peru. Teremos daqui a pouco uma palavra de saudação do anfitrião do Papa nesta celebração, o arcebispo de Lima, o cardeal Juan Luis Cipriani Torni, que dirigirá então o seu agradecimento ao Santo Padre ao término desta celebração. O Senhor vem aqui, põe-se em movimento para entrar na nossa história pessoal e concreta, disse o Papa na homilia desta celebração. Como celebramos há pouco no Natal, ele, o Emmanuel, o Deus que quer estar sempre conosco, sim, aqui em Lima ou onde quer que estejas a viver, na vida cotidiana, do trabalho rotineiro, na educação esperançosa dos filhos, no meio dos teus anseios e desvelos, na intimidade do lar e no ruído ensurdecedor das nossas estradas. É lá, no meio dos caminhos poeirentos da história, que o Senhor vem ao teu encontro. Partindo da liturgia que ouvimos nesta celebração, o Santo Padre disse: às vezes pode suceder-nos como a Jonas. As nossas cidades, com as situações de sofrimento e injustiça que se repetem dia a dia, podem suscitar em nós a tentação de fugir, de nos escondermos, de desertar. E razões não faltam nem a Jonas nem a nós. Contemplando a cidade, poderíamos começar a constatar que há cidadãos que conseguem os meios adequados para o desenvolvimento da vida pessoal e familiar. E isso nos alegra. O problema é que, disse Francisco, muitíssimos são também os não cidadãos, os meios cidadãos ou os resíduos urbanos que se encontram na beira dos nossos caminhos, que vão viver à margem das nossas cidades sem condições necessárias para levar uma vida digna. E custa ver que muitas vezes entre estes resíduos humanos se encontram rostos de tantas crianças e adolescentes, se encontra o rosto do futuro. Neste momento, a Assembleia é convidada a permanecer em silêncio, interiorizando e agradecendo a Deus pela comunhão recebida.
ainda na homilia, dizia o Papa, como nos fazia notar Bento XVI, a grandeza da humanidade determina-se essencialmente na relação com o sofrimento e com quem sofre. Oremos. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que, tendo recebido a graça de uma nova vida, nos gloriemos dos vossos dons, por Cristo nosso Senhor. Ouçamos então a saudação do anfitrião, arcebispo cardeal Juan Luiz Cipriani Torni, que dirigirá suas palavras de agradecimento ao Santo Padre. Querido Papa Francisco, me toca. Querido Papa Francisco, cabe a mim, em nome do Santo Povo de Deus, que peregrina no Peru, dizer-lhe com todo o coração: obrigado. Obrigado, porque estes dias. Com sua presença. Obrigado, porque nestes dias, com sua presença e sua palavra, proclamando o Evangelho, com o doce, como o doce Cristo na terra, iluminou nossas vidas com a gloriosa cruz de Cristo, o Senhor dos Milagres. O Senhor de los Milagros nos contempla com gozo. O Senhor dos Milagres nos contempla com alegria e nos convidou à alegria de renovar o encontro pessoal com Jesus, ou pelo menos a deixar-nos encontrar por Ele. Enfim, convidou-nos a fortalecer a visibilidade da vida católica em todos os ambientes e situações do nosso país, o que constitui um desafio para todos nós. Queremos ser uma igreja missionária e estar sempre em saída para levar Jesus a nossos povos, na selva, na serra e na costa, pregando com o nosso exemplo firme e terno nossa identidade e o amor à igreja. Agradecemos aos meios de comunicação por ter feito chegar a todos. O que buscamos? Unidos a Jesus, buscamos o que Ele busca. Um país mais unido e solidário. Uma família verdadeira escola de fé e portadora de nossas tradições. Os avós. Uma sociedade mais honesta e transparente, na qual a corrupção não impeça a atenção a todos, especialmente aos mais pobres. Um santo povo de Deus que reclama sua dignidade com esperança e em paz. Obrigado, Papa Francisco, pela ternura desse coração. E lhe prometemos nossas orações junto à Virgem Maria, nossa Mãe. Agora, os seminaristas lhe acercarão. Os seminaristas se aproximarão de vossa santidade. Com uma recordação nossa, recordação do nosso carinho. Portanto, uma recordação levada pelos seminaristas ao Santo Padre, que agradece o presente que acaba de receber. O cardeal Cipriani, que quis concluir dizendo obrigado, Papa Francisco, que nos roubou o coração. Neste momento, o cardeal Cipriani Torni, Luiz Cipriani Torni, mostra à Assembleia o cálice que acaba de receber do Santo Padre, doação do Papa Francisco à Arquidiocese de Lima, recordação desta sua visita ao Peru.
dizia o cardeal Juan Luis Cipriani Torni. Obrigado, Papa Francisco, nos roubou o coração e lhe prometemos nossas orações junto à Virgem Maria, nossa mãe. E agora ouçamos as palavras de saudação final do Santo Padre. Agradeço ao cardeal Juan Luis Cipriani, arcebispo de Lima, as suas palavras, aos meus irmãos bispos, a sua presença, cuja jurisdição eclesiástica pude visitar durante estes dias, em Trujillo, e onde pude estar esses dias. A todos vós que fizestes com que esta visita deixe uma marca indelével no meu coração. Agradeço a quantos tornaram possível esta viagem. Agradezco a todos los que han hecho posible este viaje, que fueron muchos y muchos anónimos. Agradeço a todos aqueles que tornaram possível esta viagem, que foram muitos e muitos anônimos. Em primeiro lugar, ao senhor presidente Pedro Pablo Kuczynski, às autoridades civis, aos milhares de voluntários que, com seu trabalho silencioso e abnegado, como formiguinhas, contribuíram para que tudo se realizasse. Gracias, voluntarios. Obrigado aos voluntários. Agradeço a la comisión. Agradeço a comissão organizadora. E a todos os que, com sua dedicação e esforço, tornaram possível este encontro. De modo especial, quero agradecer ao grupo de arquitetos que desenharam os três altares nas três cidades. Que o Senhor lhes conserve o bom gosto. Fez-me bem encontrar-me convosco. Comecei a minha peregrinação entre vós, afirmando que o Peru é uma terra de esperança. Terra de esperança pela biodiversidade que nele se encontra, juntamente com a beleza de lugares capazes de nos ajudar a redescobrir a presença de Deus. Terra de esperança pela riqueza das suas tradições e costumes que marcam a alma deste povo. Terra de esperança pelos jovens, os quais não são o futuro, mas o presente do Peru. Peço-lhes que descubram na sabedoria dos seus avós, dos seus idosos, o DNA que guiou os vossos grandes santos. Não vos desenraizeis. A vós, idosos, não deixeis de transmitir às jovens gerações as raízes do vosso povo e a sabedoria do caminho para chegar ao céu. A todos, vos convido a não terdes medo de ser os santos do século XXI. Irmãos peruanos, tenham muitos motivos para esperar. Por favor, cuidem da esperança dos jovens. E a melhor maneira de cuidar da esperança é permanecer unidos. Por todos esses motivos, possam crescer cada vez mais. A esperança não decepciona. Que Deus os abençoe. E, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Obrigado. A grande aclamação e a resposta afetuosa, calorosa. O Senhor esteja convosco. A bênção final. Bendito seja o nome do Senhor. Nosso auxílio é o nome do Senhor. A bendição de Deus Todo-Poderoso, Padre, Hijo e Espírito Santo, descienda sobre vocês e os acompanhe sempre. Amém. Em nome do Senhor, podem ir em paz. Em nome do Senhor, ide em paz. Assim se despede da Assembleia, de todos os presentes,
Temos essa belíssima imagem, aqueles que nos acompanham pela televisão, pelo Vatican Media, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, com essa belíssima imagem, então, na base aérea Las Palmas, palco, então, desta celebração com 1.300.000 fiéis e peregrinos, muitos dos quais oriundos não só de todo o Peru, mas também dos países vizinhos, entre os quais também muitos brasileiros, vale ressaltar. Nós vamos assim chegando ao final desta celebração, consequentemente final também desta transmissão, mais uma vez convidando a você a visitar a nossa página web, visitar o Vatican News em língua portuguesa e conferir as nossas notícias, rever para quem já teve a ocasião, outros ainda para ver os vídeos, assistir os vídeos dos grandes eventos que caracterizaram esta visita do Santo Padre, tanto no que diz respeito ao Chile, primeira etapa, como também ao Peru. Nós, portanto, o nosso agradecimento a todas as emissoras de rádio e televisão, os nossos amigos internautas, todos que estiveram conosco, não só nesta celebração, mas ao longo destes dias, desde segunda-feira, portanto, terça-feira, propriamente dita, com o início das atividades, o nosso agradecimento a todos. O Santo Padre retorna agora, vai à base aérea e retorna tomando o voo de volta para Roma e imediatamente o Vaticano. A todos, muito obrigado. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo.